Teu cantinho dói não, né? Não tá vendo, não. Da outra vez você não preencheu, não. Acho que não. Preenche tudo. Rápido. A parte de baixo não tem nada pra preencher, né? Só assina embaixo e coloca o CPF. Ele vai te mandar uma nota fiscal e vai pedir. Pelo de hoje, né? Uhum. Dia 26. Meu bem, Alice, não mandou mais mensagem, não? Não.
Já preencheu aqui, meu bem. Aí envia a nota pra você. Tá bom. Aí envia pra mandar a Emiliana dele? Pode enviar a nota pra mim, cara.